Dropping everything, cause you're stuck on my mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me, trying to find another way to say this, but I think. Olá, gente, tudo bem? Começando mais um vlog pra vocês. Dia de semana aqui no Japão, um dia qualquer de trabalho. O Rodrigo chegou agora há pouco. Hoje nós vamos jantar na rua e vou levar vocês com a gente pra provar um sushi bem cara de Brasil. O bom aqui do Japão, né? Pelo menos das cidades que tem mais brasileiros, a gente fica mal acostumado, porque tudo que a gente quer, assim. Quase tudo, né, que a gente quer, tem pra comer, matar um pouquinho a saudade aí do Brasil. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês. E o pessoal sempre fala, né, gente, tipo, alguns que vieram antigamente, né, acabam reclamando, né, do Japão, tudo, ainda tem hoje, né? Seu pai, né? Mesmo, né? É, meu um pai, por exemplo. Ainda, né, daqui. Porque antigamente era muito diferente, né? Olha, hoje em dia... A gente tá aqui, a gente vive uma vida normal. Trabalha, chega na folga, a gente vai dar uma volta. Tem que sair, senão a cabeça é endoida, né? Sai pra comer alguma coisa, tem vontade de comer alguma comida assim que tem no Brasil. Hoje em dia tem, vocês viram que eu postei aí esses dias hot dog, né? Fiz vlog hot dog, comida brasileira. Hoje a gente vai comer um sushi... Com a cara do Brasil, se o japonês vê isso, ele morre, né? Caramba. Mas a gente gosta bastante. E antigamente o pessoal só vinha mesmo assim pra trabalhar, guardar dinheiro, acabava não saindo, porque tinha aquele objetivo mesmo de voltar rápido pro Brasil, né? E acho que antigamente também era bem puxado, né? Hora extra, muita hora extra, meu pai fala. É, não curtia, né? Só trabalhava. Que né? Só trabalhava, fazia tipo 5 horas de hora extra. Gente, 5 horas é muita coisa. Muita gente aí fala das antigas aí que trabalhou muito aqui já. Trabalhando assim, aí chega na folga, você nem aguenta sair. Uma que você não vai sair porque mercado, você não quer, né, gastar, porque você tem que guardar, né? É. E o tanto ali que você tá se matando de trabalhar, né? Sai pra o no seu mercado, objetivo. Só. É. E fora que tá cansado, então existe isso ainda de hora extra, eu não sei, né? Porque hoje tem a lei, né? Que você não pode fazer muita hora extra. Talvez tenha, mas... Mas tem pessoas que têm dois trabalhos, né? Mas que nem eu falo, cada um com o seu objetivo. Mas hoje, cidades que nem aqui, Toyohashi é interior, né? Quem é novo por aqui, nós somos de Toyohashi. Aqui tem muito brasileiro. Tem bastante, não tem tantas coisas igual tem em cidades maiores, mas ainda tem bastante. Tem muitos brasileiros empreendedores, então, que nem hoje, que é o sushi, é o food truck, que eles rodam o Japão inteiro. E aí uma vez, eu nem sei, quando que o Oishi vem aqui, uma vez por mês? Você sabe? Acho que é uma vez por mês, né? Na página deles, não falam? É, tem na página, eu vou deixar o Instagram deles aqui embaixo. E aí tem a agenda deles, e assim, a gente não passa vontade, né? Não dá pra comer todo dia, mas uma vez ou outra a gente sai, dá umas voltas, né? Vai comer alguma coisa, passeia. Então, às vezes, nós recebemos algumas críticas, né? O pessoal fala, ah, não é mais a mesma coisa. Mas é, o pessoal ainda fala muito relacionado a dinheiro, né? Que nem a gente veio... Pro Japão, lógico que a gente tem objetivos, né? Temos sonhos, mas desde o início a gente só queria ter uma vida mais confortável, uma vida mais leve, não de ficar naquela loucura, sabe? De chegar final de mês, faltar dinheiro, ou precisar comprar alguma coisa para as crianças e não ter. Eu sempre falo, nós trabalhávamos, né, lá no Brasil, registrado, tudo. Só que o nosso salário, por mais que não era ruim, ele não era compatível com o nosso estilo de vida, né? Com o lugar que a gente morava. A capital de São Paulo é muito caro.
Então, assim, a gente passava um certo perrengue ali, né, do mês. E aqui a gente vive uma vida normal, né? Deitamos a cabeça no travesseiro tranquilamente, pagando as contas básicas, as crianças estudando, trabalhando. O que a gente pede é saúde. Tendo saúde, a gente corre atrás de tudo. Clichê, mas é o que a gente pede mesmo. Sim. E que nem o pessoal fala, ah, vocês falam a realidade, né? Que nem eu não vou falar. Eu falo muito que é do estilo de vida de cada um, né? É da organização financeira de cada um. Se ficar aqui fazendo um monte de dívida, também vai ficar endividada, normal. É igual em qualquer lugar do mundo, né? Cada um sabe onde o calo aperta, Então, Paty. como a gente já teve essa vida lá no Brasil, a gente veio com outro pensamento pra cá. Se tem, a gente compra. Se não tem, a gente não compra, né? Dependendo, assim, coisas mais caras. Se tem, passeia. Se não tem, não passeia. E não fica fazendo dívida, que aí você vive de boa. O salário, mesmo sendo de chão de fábrica, a gente consegue viver, né? Ah, mas é isso. Hoje choveu. Na hora que você foi, tava chovendo de manhã? Não, Não? sorte. Choveu Choveu de até um manhã. pouquinho depois começou a chover. Choveu, verãozão. Daqui a pouco tem aquela semana que é pancada de chuva. Semana que vem vai chover, mas não sei se vai ser pancada. Nem cheguei a ver. Isso é estranho, tá, gente? O verão. Não gosto do verão. É quente. Tenho pavor. Fico muito mal, sabe? A pressão cai. Não gosto. Isso é algo que eu não gosto no Japão. Não estava acostumada com isso, né? Na capital de São Paulo. Tem gente que já vive em regiões aí que faz muito calor, então aguenta aqui de boa, Acostuma, né? acostuma. Agora eu não sei como o Rodrigo aguenta lá onde ele trabalha, também é bem quente. Na verdade, a gente não aguenta mais do que trabalhar. Você toma muito líquido, né? O dia inteiro bebendo água, chá, pocai, café, suco dos líquidos. Onde que é essa academia? Tá Ah, não chegando? sei, não conheço, não. Ah, tá perto, ó. Tá. Eles Próximo vão da Tigo ficar no Senpa lá. estacionamento de uma academia, mas a gente nunca foi, primeira vez. Crocs? Parece que é Coix, Crocs. né? É, Coix. Errado. Os food truck, quando vem, sempre tem um ponto assim. Eles ficavam lá no Miu, que era mais longe, né? Aí agora eles vão ficar nessa academia. Aí eu já fiz o pedido, já deixei separado. A gente vai deixar separado, então. É bom sempre perguntar lá pro pessoal lá do X se é bom marcar ou não, né? Aí, nossa, tô salivando já. Tipo, tô com fome também. Rodrigo pediu um novo lá deles, que é tipo um hot roll assim, Você não levou? grande. Não, eu pedi temaki. É Big Hot. Ah, é, peguei hot, eu pedi temaki, ah, é hot roll. Nossa, que delícia, meu Deus. Você não pegou Big Hot? Você tinha Não, pegado o Big Hot também? pedi temaki. Muito bom. Uma Bom, hot roll bora da lá. maiorzinha. Bora? Chegamos, gente. Bora comer. Ai, fica no estacionamento aqui, ó, da academia. Pedro já sentou lá. Oi, tudo bom? Oi, tudo bem? Boa noite. Você falou oi? Se cumprimentou? Tudo bem? Tudo bem? Bom? Esta é a Bia, este é o Kaique, eles já estão nos preparativos. Ah, este aqui que é o novo que você pediu, né, amor? Big Hot. Este é novo, quanto tempo faz que vocês estão fazendo o Big Hot? É, com o caminhão, em setembro faz 1 ano já que a gente Ah, tá um com ele. ano, É. bastante. Nossa, faz tempo que. Quanto tempo que vocês começaram? Porque eu lembro que a gente não tinha carro a primeira vez que a gente pediu, lembra, amor? Alguém Foi, pediu pra nós. a gente Foi levou pra eles vocês. que Ah, vocês levaram, levaram, eles verdade. que Vocês levaram. levaram. Faz tempo. Acho que já tem uns 4 anos, 3 anos e Faz tempo. pouco. Aqui o cardápio deles. Vocês ficavam no Parque Milk antes, né? É, a gente leva por encomenda ainda lá. Ah, tá. Daí com o caminhão, daí a gente tem que parar nas lojas, né? Nos lugares que deixam a gente parar. Aqui é mais próximo pra nós. Aqui é mais Aqui perto? é, É. aqui é pertinho. Vocês moram no mesmo lugar? Sim. No mesmo A gente lugar. levou? No mesmo lugar. No lugar. Vamos sentar? Vamos comer? Vamos? Legal, né? Você tem três, Michael. Were shaking when I rang your bell, and out of
things we thought could happen. We ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted. And this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. We can stay up late like if not. Olha, gente, chegou. Eles estão fazendo outro hot roll. Vai comer, Pedro? Hot roll você gosta? Rodrigo pediu esse aqui, que é o Big Hot, que é o novo deles, né? Eu acho que eu vou acostumando. Ah, acostuma. Às vezes eu faço. Nossa, eu pego os primeiros assim. Ainda tem que se aperfeiçoar bastante. Mas eu pego, às vezes, os primeiros. Eu falo, nossa, meu Deus. Não, mas os seus vídeos são maravilhosos. Tá gostoso, amor? Muito bom. Muito bom. Aí, deixa eu comer meu temaki aí, gente. Temaki já está pela metade. O Joe. Ah, o outro já acabou. Que o Pedro comeu tudo, né, Pedro? O uramaki. Esse aqui, ó. Ele comeu. Muito gostoso. O hot roll. Bom, né? Muito bom. Gente, uma delícia. Bom, terminar de comer aqui, né? Gente, eu falo demais, né? Ia gravar vlog pra vocês. Encontramos Toyohashi inteiro aqui. E acabei nem conseguindo mais falar, né, amor? Comeu bastante? Bastante. Pegamos aqui a do Eduardo, que eu falei pra vocês. Eduardo não tem mais vida, né? Está no futebol e me ligou cobrando a janta. Aí vou mostrar pra vocês também o que eu peguei pra ele. E é isso. Eles estão indo embora também. Bia, Kaique, muito obrigada. A gente que agradece. E até a próxima. Até. Eles falaram, gente, que aqui em Toyohashi é a cidade que o pessoal, assim, mais vê. É que aqui tem muito brasileiro nunca também, decepciona. Né? Toyohashi nunca decepciona. Aqui passou, né? Foi você que falou? Passou Toyota. Passou Toyota de brasileiro. Eu vi uma reportagem do Portão falando. Então, show, né? E realmente a gente sente saudades de um bom sushi brasileiro. Mas é isso, bora lá. Chegamos em casa, ó, a hora passou no estalar de dedos. Mas é isso, a gente acaba saindo, encontrando o pessoal, conversa. E hoje tá um dia gostoso, apesar de ser dia de semana, ser aquela correria. O tempo está bom, né? À noite, então fica comendo, conversando, não tem coisa melhor, né? Aí acabamos que nem conseguimos, né, conversar muito. Mas espero que vocês tenham gostado aí desse mini vlog. Vou deixar o arroba do Oishi. Então quem estiver aqui no Japão já acompanha pra ver a cidade, né, que eles rodam. Eles colocam a agenda lá do mês e experimentem, porque é muito gostoso. Dá pra matar aí a saudade do sushi brasileiro. Deixa o like pra ajudar o canal. E se não for inscrito, se inscreva. E até a próxima, tchau, tchau.